Novo iPhone original 14 Pro. Da onde? 14 Pro? Por onde? Porque esse é alguma coisa. Por onde você comprou? Shopee. Então, vamos ver, vai. Tô ansiosa, porque se realmente vinha, eu vou até comprar pra mim. Nossa, me passa o link. Ai, demorou quanto? Ah, demorou um tempinho. Aí saiu de lá e parou no porto, não sei na onde, na alfândega, não sei na onde. Ai, fala. Pra poder chegar. Ai, fala. Vai, Paulo, para de graça. Olha a caixa. Oh, igual mesmo. Não, mas é preta? 14 Pro é. O preto. Vira. Vai, Paulo. Ah, e não é que veio? Ah. Por quê? O que foi? Isso não é bom. Isso aqui é o quê? Isso é um iPhone? Isso é. Não é, não? Amigo do céu! Que golpe! Que golpe! Que lindo! Oh, mas a câmera é boa, viu? Mas me tira essa aí, pode tirar aquele adesivo. Vera. Vera. Amigo, não, não vou ir. Não, não, é, não, é. Não é. Ele ainda achando cair? É que o iPhone tá carregando. Eu falei pra você, Paulo. Paulo, isso aqui, ó. Paulo, isso aqui é mentira. Vamos ligar, liga, liga. Se aparecer a maçãzinha, é verdadeiro, hein? Vamos ver. Eu consigo falar com ele. Come. Come, só se for come. Ai, meu Deus. Vamos ver, por Deus. Agora, você pagou na vista? Eu paguei pra parcelar. Tem como coisar, mas tem. Eu nem confirmei a entrega ainda. Android! Nossa! Isso aqui não deve valer mais de R$200. Não vale. Olha isso. Deixa eu gravar. Não. Tadinho. Ai, Paulo. Ai, mas tá bom, filho. Não, não tá bom, Paulo. Eu vou devolver. Isso é um golpe. Então, eu tô falando, é bom que você faz isso. Manda pra mim. Que aí eu vou mandar de volta. Não, mas é bonito, ó, atrás. Não, mas isso aqui é um adesivo. É. Você já viu os vídeos? Já. Eu cansei de te avisar isso. Não, você sabe quanto que é um celular desse? Ah. Uns 15, 12 mil reais. Nossa, sacanagem. Não, não tem problema, é só devolver. Tá? Às vezes eles não aceitam. Não, mas eu comprei com garantia Shopee. Ó. Vamos ver se abre. Ó, a câmera, vamos ver a câmera. Ô, Paulo, esse aqui é mais inferior desse que você tem do serviço. Eu sei disso. Tô vendo que pela marca Telcom, tá R$200 na loja. R$200 se for fabricado ainda. É. Ai, gente, deixa eu ver. Para, tá risada.